Olá pessoal, tudo bem com vocês? Graças a Deus comigo está tudo bem. Por isso que eu estou aqui. Que se estivesse ruim, eu estava lá na cama, né? Mas mesmo assim, independentemente de qualquer problema de saúde, eu tenho um compromisso com vocês. E por isso eu vim aqui mais uma vez contar com o apoio, com a força que vocês me dão para que eu possa estar aqui, porque são vocês que me fazem ter esse compromisso, né? De vir aqui, de correr atrás, porque do contrário, nada teria sentido. Então, o sentido de viver é o Senhor Jesus. E o Senhor Jesus colocou vocês na minha vida. Lindo, né? Maravilhoso tudo isso. Mas já vai deixando o like, o joinha, se inscrevendo no canal. Se não for inscrito, compartilha e não deixa de ativar o sininho. Vamos falar um pouquinho sobre a avó Maria, né? Do casal de idosos. Alguém está comentando que a filha de vó Maria, né, está cuidando dela. Mas a gente sabe que aquela moça que está cuidando da vó Maria, ela com certeza se tornou a filha do coração. A gente sabe que ela está ganhando para fazer esse trabalho. Mas eu acredito que mesmo se o Eliseu não tivesse, né, bancando aquela família, eu tenho a certeza que eles estariam ali colaborando, né, com a avó Maria, porque eu acredito que é a família mais próxima que ela tem, né, que ela tinha e tem. E por isso, né, a gente sabe que os nossos parentes são os nossos vizinhos. E como são maravilhosos, né? O marido trabalhando na construção, o seu Ataíde, e a esposa tomando conta da vozinha, né? E isso é muito bom. E a gente precisa sempre, pessoal, de contar com a colaboração dos nossos vizinhos, né? Dos nossos amigos, porque na verdade, os amigos de verdade são estes, né? Que está com a gente em todos os momentos, seja na hora da bonança, seja na hora da paz, mas seja na hora da dificuldade, a gente pode contar com eles. Porque nem todo mundo faz isso, porque tem pessoas que na hora da dificuldade as pessoas correm, não querem nem saber, diz: "Ah, eu não consigo, ah, eu não aguento, eu sinto pena, eu sinto dó", mas nem lá vai. E às vezes nem leva um prato de comida. Mas fazer o quê, né? Mas eu acredito que a avó Maria é uma pessoa de muita fé e ela cativou aquilo. Eu tenho certeza que ela plantou muito bem. Um coração generoso, né? Um coração de mãe. Não sei se ela tem filhos, né? Mas eu acredito que não. Mas, bom, eu não sei, né, pessoal? Se vocês souberem que ela tem filhos, deixa aí nos comentários, porque realmente eu não estou sabendo. Mas eu sei que ela tem família, mas só que a família fica do outro lado do mundo, praticamente, bem distante. E nessa hora a gente sabe que ela conta é com os vizinhos ali. E com isso, né, Deus é tão maravilhoso que a esposa do senhor Ataíde, que eu até esqueci o nome, eu esqueço o nome dela, eu faço confusão com o nome das senhoras, né, que estão aí no canal. Mas deixa aí nos comentários o nome dela. E eu quero dizer o seguinte, que essa filha é uma filha do coração, foi gerada do coração. E quantos filhos do coração fazem mais do que os filhos biológicos? Porque tem pessoas que estão querendo distância. Ah, eu quero distância, problema, eu quero que passe longe, né? Mas, infelizmente, a vida é assim, né? De repente você planta, e de repente você vai colher de outros. Quanto bem a Dona Maria, do jeito que ela é, tão especial, que ela deve ter feito para muita gente, principalmente familiares, e de repente ela está colhendo de outros, né? Outras pessoas que estão ali oferecendo para ela, né, a alegria, o sonho dela, né, entregando nas mãos dela o sonho dela. Porque é de Deus, né? Deus, ele prepara todas as coisas. Eu sempre falo que nós traçamos os nossos caminhos, mas é o Senhor que dirige os nossos passos. E graças a Deus, a Dona Maria, tem pessoas lindas, maravilhosas também, que estão ali dando o maior apoio para ela, e isso é muito lindo.
E eu pergunto a você, e você, como é que tem sido a sua plantação? Você tem plantado bem? Então se cuide, né? Cuide de sua sementinha aí, planta bem, porque de repente lá na frente você pode colher, né, algo maravilhoso. Porque, como diz, quando você planta chuva, você colhe tempestade. Se você planta amor, você vai colher paz. Então, vamos plantando amor por aí, porque é a colheita que é importante. Chega na hora de colher, de repente você não tem nada para colher. Então, pense nisso e começa doando o seu amor. O pouquinho que você tem, começa a estender as mãos para alguém. Faça o bem sem olhar na quem. É o meu conteúdo, espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e fiquem na paz. Até!